Fala galera, que bom que você tá aqui. Se você é novo aqui no canal, meu nome é Adonis Barbosa e eu sou estrategista digital. Eu ajudo negócios a crescer através da internet. E nesse vídeo eu vou ensinar como fazer tráfego para um negócio físico. Então, se você tem um negócio físico ou você quer aprender como fazer o tráfego para negócio físico, esse é o vídeo certo. Mas só lembrando que aqui em cima eu tô deixando um card onde eu ensinei a fazer a arte também, a arte para o negócio físico. Eu me inspirei nessa arte num negócio de um vestuário feminino. E nesse vídeo também eu ensinei a como fazer a animação dessa própria arte. Então aproveita depois de terminar esse vídeo, já vai nesse card e assiste essa aula também. Nesse vídeo eu vou ensinar estrategicamente como você alcançar e dominar a região ali aonde você tem a sua loja ou você pretende fazer o tráfego para essa loja aí, tá bom? E economizando também. E no final do vídeo eu vou dar uma sacada que poucos querem falar, mas que traz um grande diferencial, principalmente na economia do que você está investindo para fazer o tráfego, tá bom? Então vamos lá? Certo, então vamos lá então, galera. Ó, vamos criar então agora um anúncio para qualquer loja física. O raciocínio é o mesmo, é o mesmo. Obviamente que aí existe várias estratégias que podem ser utilizadas e isso daí ao decorrer do dia a dia, tá bom? Porém, se seguir essa estrutura que eu tô passando, vai conseguir ter resultado, tá bom? Vamos lá. Então eu tô no gerenciador de anúncios. Caso você não saiba como chega no gerenciador de anúncios, eu vou deixar num card aqui em cima e aí você dá uma olhada. Outro detalhe também, nós vamos fazer esse anúncio baseando-se na arte que nós fizemos, né? Que eu, na verdade, eu que fiz, né? No vídeo passado, que é uma arte para uma loja física, tá bom? Isso da mesma forma. Eu vou deixar, bom, para facilitar, eu vou deixar o card aqui em cima aqui mostrando como você fazer essa arte, de que forma você pode fazer. Eu me inspirei em uma arte de uma loja de vestuários femininos, porém o que vai mudar é a sua estratégia. Você pode colocar um homem, você pode colocar um sapato, a imagem, né, em geral, tá bom? E obviamente também aqui depois, no final desse vídeo, eu vou ensinar como colocar com a animação. Porque nesse card que eu já coloquei aqui em cima, também ensina como fazer a animação da arte, tá bom? Tudo pelo Canva, tá bom? Então nós vamos utilizar o objetivo de tráfego, ok? Tá bom? Por que tráfego? Porque nós queremos que as pessoas ou vão até a minha loja ou entrem em contato na minha loja para descobrir qual que é o desconto, qual que é a promoção ou qual que é o produto, independente, tá bom? A arte, ela tá falando de uma liquidação, porém ela pode servir para qualquer coisa. Neste momento nós estamos fazendo com o objetivo de tráfego, mas nós vamos colocar o nosso WhatsApp para a pessoa entrar em contato. Adonis, em vez do WhatsApp eu posso colocar um site? Pode. Eu posso colocar meu perfil do Instagram? Pode. Posso colocar minha página do Facebook? Pode. Eu posso colocar deixa eu ver, o meu e-commerce? Pode. Também vai servir. Mais uma vez eu ressalto, isso serve, porém depende da estratégia que você vai utilizando, analisando os dados, otimizando a campanha, entendendo como que seu público reage com cada anúncio que você está fazendo, tá bom? Porém, essa estrutura que eu estou passando, ela vai servir. Obviamente nós estamos usando como tráfego. Se você quisesse, fosse para tráfego para estabelecimento, você colocaria aqui. Porém, eu ainda recomendo mais o tráfego que o tráfego para estabelecimento, tá bom? Então vamos lá, objetivo de tráfego. Eu gosto sempre de nomear minhas campanhas para saber quais são, tá? O que eu estou fazendo dentro dessa campanha. Então eu vou colocar aqui tráfego, tá bom? Vou colocar loja. Vou falar que eu quero pro Whats, que eu já sei. O público, eu vou deixar um público aberto. Público aberto. Por que aberto? No meio desse vídeo você vai entender por que aberto neste momento, tá bom? Público aberto. Eu gosto de colocar a data e o horário que eu começo, tá bom? Então, esse vídeo eu tô fazendo no dia 28 do 9. E o horário eu não vou colocar, mas eu normalmente eu sempre coloco. Eu dou um Ctrl A aqui, Ctrl C para copiar, coloco nessa parte de baixo, e que aqui é no conjunto de anúncio, onde eu vou decidir alguns outros detalhes. Lembrando também,
no final do vídeo, depois que eu fizer esses anúncios aqui, eu vou dar uma dica sensacional onde você pode economizar no seu tráfego e pode sim alcançar mais pessoas. E aí eu vou falar e mostrar qual que é a lógica por trás do que eu estou ensinando e qual que é a lógica, assim, lógica dentro do tráfego pago, tá bom? Que funciona, tá? E aqui então vai ser dos anúncios. Eu vou colocar aqui imagem 01. Ok, continuando, eu vou para a próxima etapa, que aqui já está configurado como eu configurei lá no começo, tá bom? Ó, não vamos fazer teste AB e não vamos utilizar a otimização de orçamento na campanha. Adonis, mas você falou que quer que economiza, por que você não vai utilizar a otimização de orçamento de campanha? Isso é um papo para um outro vídeo, é chamado de CBO, tá bom? Existe uma estratégia dentro disso daí e deve ser utilizada em determinados momentos da sua estratégia a partir do momento que você começa a fazer o tráfego pago, tá bom? E se vocês quiserem, sim, que eu faça um vídeo específico falando sobre esse CBO, como fazer a campanha, qual que é a estratégia que deve ser utilizada, qual o passo a passo, deixa aqui no campo de comentários. Eu só vou fazer vídeos que tiver relacionados, ou na verdade não é nem relacionados, tá bom? Vídeos que vocês pedirem, porque eu quero fazer o que vai ajudar vocês. Se for fazer só por fazer, para mim não faz sentido nenhum estar fazendo vídeo, mas eu tenho certeza que eu estou ajudando aqui milhares de pessoas, tá bom? Já aproveita, compartilha esse vídeo aí, dá um like, já se inscreve no canal e ativa as notificações, que toda semana eu estou colocando no mínimo 2 vídeos por semana por enquanto, tá bom? Vai aumentando a escala, mas por enquanto é 2 vídeos por semana, então... Então já ativa a notificação aí para quando sair vídeo novo também. Então aqui tá tudo certo. Vem nessa parte de cima aqui. Conjunto de anúncios. Ok. Então eu vou me identificar para o site. Não. Eu vou identificar. Vamos fazer o seguinte. Eu vou dar uma sacada agora para vocês aqui, tá ok? Eu vou dar uma sacada agora para vocês. Para vocês fazerem um link para o seu WhatsApp. Por quê? Aqui... O que, que acontece? Se eu escolher o WhatsApp, eu já estou colocando, ele já vai direto para o WhatsApp. O que na verdade, eu recomendo mais isso daqui. Vou fazer o seguinte, eu vou ensinar como fazer link de WhatsApp, se vocês deixarem um comentário aqui também. Que aí eu faço um vídeo específico com o tráfego específico para isso e também falando por que pode se fazer dessa forma também e qual o tipo de resultado que você alcança com isso. Então, aqui eu vou escolher o WhatsApp, tá bom? Por que o WhatsApp? Aí, esse WhatsApp já tem que estar cadastrado, já tem que estar selecionado dentro da sua página do Facebook, tá ok? Porque aí ele já sabe o número que está ali e agora eu vou selecionar a página que tem o WhatsApp meu, tá bom? Que é essa página aqui. ADS aluguel de carro para motorista de aplicativo, que esse aqui é uma empresa que eu tenho de aluguel de motorista para aplicativo, tá bom? Qual o orçamento que nós queremos por dia? Olha, Adonis, eu tô com pouca grana. O mínimo, do mínimo, pelo menos aí uns 10 reais, tá bom, gente? Vocês estão investindo dinheiro para ganhar dinheiro, então tem que ser no mínimo uns 10 reais. Adonis, dá para fazer com mesmo? Com menos? Dá, mas o retorno é diferente, tá bom? Eu recomendo, assim, o mínimo do ralé do mais baixo possível aí, 10 reais, tá bom? Adonis, qual seria uma média legal para mim ter um raciocínio lógico dentro do meu faturamento? Vamos supor que por dia, na sua loja, você vende R$1.000 por dia, tá bom? Não vou nem falar R$1.000, vou falar R$500 por dia, tá bom? Sua loja vende aí R$500 por dia de vestuário, tá ok? Eu colocaria aqui pelo menos 10% do seu faturamento. Adonis, por que 10% do seu faturamento? Porque 10% do faturamento pode te voltar muito mais do que isso que você está investindo por dia. Então o ideal é que você faça o cálculo da média que você vende por dia, qual o ticket, né? Vamos falar assim, eu tenho um ticket médio por pessoa aí de 20 reais, minha loja é daquelas lojas de 20 reais, todas as peças por 20 reais, eu tenho um ticket médio de 20 e eu vendo em média de 500 a 600 reais por dia. Então coloca essa média, faz o cálculo e aí você vai saber exatamente pelo menos 10% aí, tá bom? Mas hoje nós vamos fazer com 10 reais por dia, ok? Eu tenho pouco dinheiro, estou começando e eu quero começar 10 reais por dia. Se eu colocar 10 reais por dia,
vai dar R$300 no final do mês. É muito pouco, porém, assim, não é que é muito pouco, dá para ter resultado, mas o que eu falo assim, é um ótimo investimento para você ter um retorno, se você seguir esse passo a passo que eu tô ensinando, tá bom? Então R$10 por dia, tá bom? O público aqui, não temos público personalizados. Aí, aqui, em questão de idade, gênero, essas coisas assim, por um exemplo, como eu me inspirei em uma loja de vestuário feminino, eu vou vir aqui do 18, porque o meu público, por exemplo, eu tô falando dentro da analogia da arte que eu fiz. O meu público são de pessoas um pouco mais novas, então eu vou fazer aqui de 18 a 45 anos, tá bom? Qual o gênero? Eu vou escolher aqui o gênero mulher, porque eu fiz na parte de mulher. Ah, Adonis, minha loja é unissex, então você coloca todos os gêneros. Ah, Adonis, minha loja é masculina, então você coloca para homens. Essa sacada é uma das sacadas aqui que faz um grande diferencial, principalmente quando você tem um comércio específico para homens. Ah, eu tenho uma barbearia, homens. Ah, eu tenho uma cabeleireira, mulheres. Com isso aqui você consegue direcionar melhor o público que você tem, o anúncio que você está fazendo e economizar dentro do anúncio. Ah, Donis, eu estou colocando R$10 por dia. É uma otimização de recurso também. Porque se você coloca R$10 por dia para dividir entre todos, pode funcionar? Pode, se sua loja for unissex. Se ela não for unissex, não. E como, Adonis, como que eu vejo isso? Ó, faz o seguinte. Dentro do Instagram, por um exemplo, é uma ótima ferramenta na Analytics do Instagram. Você vai saber qual a maioria do seu público. Adonis, não sei ver isso. Então deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo específico mostrando como faz, tá bom? Então vamos lá. Aqui a média do potencial são de 54 mil pessoas alcançadas, tá bom? Potencial alcance. E 1.500 a 4 mil diários estimados, tá bom? A média de 28 a 82 cliques no link, tá ok? Então pessoas possíveis, é só uma estimativa, possíveis que podem entrar em contato comigo via WhatsApp, tá bom? É uma estimativa que ele coloca. Tá, posicionamento, Adonis, vai deixar o automático? Olha, eu gosto nesse formato, desse objetivo de colocar o posicionamento manual. Tiro o AdSense Network, tá bom? Tiro o AdSense Network. Vou tirar aqui feed de vídeos, marketplace, o explorar do Instagram, vou deixar Instagram aqui, store sim. Galera, aqui não dá para colocar no Heroes, tá bom? Porém, se vocês quiserem que eu faça um vídeo de tráfego somente para Heroes, você quer crescer o seu perfil, você quer divulgar o seu perfil nas redes sociais, essa estratégia do Reels é muito boa, assim, é barata e boa, tá bom? Então tá, deixa aqui no campo de comentários, e aproveitando, já dá um curtir aí no vídeo, isso motiva a gente investe tempo, investe dinheiro também para fazer esses vídeos gratuitamente, para que você possa crescer o seu negócio. Já curte, já se inscreve no canal se você não é inscrito, e aproveita depois e compartilha esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, tá ok? Vamos lá, ok, tá tudo certo aqui. Vamos reconferir posicionamento manual. Certinho, ok. WhatsApp, beleza, certinho. Agora nós vamos pro próximo passo. Qual que é o próximo passo? Aqui, anúncio. Clico aqui no anúncios, ok. Eu poderia também, só voltando aqui, tá? Eu prefiro vir por aqui porque eu consigo identificar melhor. Mas você pode vir aqui do seu lado direito aqui, ó, em avançar, tá bom? Então é uma forma de você também conseguir seguir o próximo passo, resumidamente, tá bom? Então tá, criando anúncio, imagem ou vídeo único, adicionar a mídia, vou adicionar a mídia, adicionar a imagem. Nesse momento eu vou fazer somente com uma imagem, o que eu recomendo e é comprovado que funciona melhor. Fazer pelo menos com variação de duas imagens. Por quê? Porque a gente nunca sabe o que vai dar. O tráfego é muito teste, tá bom? É muito teste. Ó, por exemplo, tá vendo aqui, ó? Aqui é de um produto que eu vendo, ó. Quantas variações eu tenho de criativo, tá vendo? Ó? Então aqui, ó, ó. Aqui, ó. De outro produto. Então, ó, quantas variações. E é o mesmo, pro mesmo lugar. Então, assim, eu gosto, pelo menos, tá vendo? Nós fizemos já pro tráfego para delivery. Ó, faz o seguinte, eu também vou deixar aqui em cima tráfego para delivery, tá bom? Aqui no card, aqui em cima. Então tá, ok.
vamos escolher o posicionamento. O grande diferencial aqui, que eu quero que vocês entendam, nessa imagem específica, ela está em 1080, tá vendo? 1080 por 1350. Por que, Adonis? Porque o tamanho dela vai ficar maior no feed de notícias, tá bom? E vai dar um bom tamanho também pro Stories. E esse de 1080 de 1080 é o formato quadrado, que também funciona muito bem, tá bom? Então vamos lá. E aí, obviamente, se vocês, depois que vocês assistirem esse vídeo, vamos lá avançar, vocês podem ir no card que eu deixei em cima, mostrando como fazer essa arte, e eu mostro lá também as medidas também. O texto principal, aonde vai nesse texto principal? Ele vai aqui em cima. Então o que eu vou colocar? Aí o que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar um emote. Eu gosto de colocar um emote aqui, deixa eu ver se vai dar para colocar, não. Mega liquidação de verão. Mega liquidação de verão. Então tá, vamos lá. Aí se vocês verem que ele fica aqui. Vocês têm duas formas aqui que vocês podem utilizar, e eu já vou dar uma sacada aqui nesse vídeo aqui, tá bom? Eu vou ensinar aqui como vocês podem colocar os emotions aqui, sem ser diretamente por aqui, que às vezes dá erro. Tá vendo que aqui tá dando um erro? Então vamos lá, eu vou abrir aqui uma outra aba aqui e vou colocar aqui, ó. Pronto. Aqui, ó, é esse site aqui, ó. Esse site aqui, ó. Vamos lá aqui, ó. Esse site, ele deixa você, na verdade, ele proporciona você pegar emotes para você colocar nos seus anúncios, tá bom? Lá naquele campo que eu tô colocando aqui, tá ok? Esse site aqui. Se eu lembrar, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Se caso eu não deixar na descrição, deixa o comentário aqui para me lembrar, tá bom? Porque acontece às vezes na hora de eu subir o vídeo para o YouTube, acabo esquecendo. Então lá, mega promoção de verão. Eu vou colocar um solzinho aqui, sorridente, ok? Já foi copiado. Ó, vamos lá, mega de verão, ok? Aí eu vou colocar aqui. Eu vou colocar nessa linha de cima porque vai ficar melhor. Só que aí eu vou colocar aqui assim, ó. Por que que eu tô colocando essa lógica aqui do clique no Saiba Mais? Porque é o botão que eu vou colocar aqui embaixo, aqui, eu vou escolher, ó, enviar mensagem pelo WhatsApp, ou eu vou colocar no Saiba Mais, tá bom? Mas isso daqui vamos por partes, tá bom? Por que eu tô colocando clique em Saiba Mais? Porque eu posso aumentar a probabilidade das pessoas clicarem e entrar em contato via WhatsApp. E aí, obviamente, que assim, eu deixo claro, e que é importante vocês pensarem, que não é só fazer um anúncio. O anúncio, ele é um chamariz, ele pode atrair clientes, mas tem que ter um trabalho de conversão, de venda. Então, quer dizer, não adianta você fazer uma arte super bacana, de você, aqui, ó, vamos lá, você colocar uma arte super bacana, ficar bem legal, você atrair as pessoas para clicarem no seu anúncio, porém, na hora de atender o cliente, de converter o cliente, não fazer um trabalho. Então tem que deixar bem legal. Outra recomendação que eu deixo é: faça um WhatsApp Business. Coloca lá na sua página um WhatsApp Business, tá bom? E se vocês quiserem que eu faça, eu reforço. Quer que eu faça um vídeo para fazer o link, colocar personalizado e tal, deixa no comentário aqui embaixo que eu marco aqui para eu faço um vídeo aqui para vocês. Um detalhe bem importante, ó, tá vendo? O próprio Facebook, ele escreveu isso, não fui eu que escrevi, mas ele mesmo fala, ó, sugerimos remover a palavra WhatsApp, pois nem todos têm o WhatsApp instalado. Essas pessoas não receberão uma alternativa melhor. Óbvio, eu não vou deixar pelo conversa no WhatsApp, tá bom? Então, esse é a copy do anúncio, e aqui eu vou colocar no título. E por que eu coloco de até 50%? A própria arte, ela já está mostrando aqui, ó. A própria arte, ela está mostrando que é de 30 até, tá vendo? Até 50, de 20, então é 20, 30 e 50. As pessoas, elas vão se sentirem mais atraídas com 50% de desconto. É um chamariz, tá bom? Então vamos lá. Ah, já coloquei aqui, ó, que é aquele texto que vai ficar aqui, ó, tá vendo? Aproveite descontos de até 50%. E aqui, ao invés de deixar enviar mensagem pelo WhatsApp, eu vou colocar, como eu já falei, clique em Saiba Mais. Por que clique em Saiba Mais?
para condizer com a cópia que eu coloquei. Clique em saiba mais e aproveite. Eu não vou colocar aproveite. Eu vou colocar, porque tem que entender, eu tô fazendo essa cópia aqui de imediato. É importante você pensar quando você vai fazer, para não ter nenhum tipo de restrição no Facebook. Eles têm algumas restrições, e então vamos lá. Clique em saiba mais e... Bom, enfim, aqui tá tudo certo, ok? Então, esse já seria um anúncio da arte estática, certo? Vamos conferir, antes de publicar esse anúncio, vamos conferir aqui. Sempre confiram o que estão fazendo para não dar errado, tá bom? Então, R$10 por dia, vai começar hoje. Esse horário aqui acaba sendo um horário fictício, porque nós estamos aqui às 9h30 da manhã. Certo, mulheres, posicionamentos, Instagram, ok, aqui tá tudo certo. Agora eu vou mostrar, mesmo dentro dessa campanha, como fazer com animação. Então eu clico aqui, ok, duplicar rapidamente. Aí tá vendo que é cópia? Aqui eu já vou fazer, ao invés de imagens, eu tenho que animação. Já coloco aqui como animação, pra quê? Para quando eu for analisar a campanha, eu saber exatamente qual é que tá dando melhor. É a arte estática ou é a animação? Então eu venho aqui, ó. Então vem aqui, tá tudo selecionado, as páginas, imagens e tal. Aqui eu vou remover tudo, tá bom? E vou adicionar um vídeo, tá vendo? No outro a gente foi em imagem. Carregar e aqui tá a animação, que eu já ensinei lá, que tá no card, tá bom? A escrita e a descrição vai ser a mesma, tá bom? Vai ser a mesma, tá bom? Aqui ele tá dando um aviso, porém, tá carregando o vídeo, tá bom? Então vamos lá. Não vai precisar mudar nada, tá ok? Porque aqui já está tudo escrito, a copy, e aqui ele já tá dando os posicionamentos, tá vendo? Deixa eu fechar aqui, ó. E aqui tá a prévia, vamos apertar para ver? Ok, certíssimo, certo? Maravilha. Então, para fazer com a animação, vamos colocar na mesma campanha. Adonis, não é melhor fazer uma campanha específica para cada um? Mas seu orçamento não é um orçamento um pouco limitado? Não é R$10 por dia? Então, como seu orçamento é R$10 por dia, você vai pegar e vai utilizar na mesma campanha. O próprio Facebook, tá bom? O próprio Facebook, ele já vai direcionar. Bom, galera, provavelmente eu interrompi o vídeo, eu tô colocando essa parte aqui. Já é o final, onde nós já terminamos. Porém, eu esqueci de colocar um detalhe, e que eu prometi que agora, que no final do vídeo, eu estaria dando uma dica sensacional para que vocês possam economizar. Vamos lá? Então, tá pronta aqui o anúncio. Porém, eu esqueci aqui de um detalhe. Então, peraí, vamos voltando aqui para passo a passo. Calma aí, vamos lá, aqui. Então, eu coloquei em editar. Eu vou vir aqui em conjunto de anúncios. Eu já estipulei aqui a verba, o orçamento, tá bom? Só que tem um detalhe. Aqui, eu não escolhi a localização. Aqui, vamos aqui em editar. Em vez de colocar no Brasil, nós vamos colocar aqui, por exemplo, eu vou colocar o endereço da minha loja, que vai facilitar muito mais, porque em vez de ficar procurando um outro endereço, tá bom? Beleza, coloquei Marília mesmo, só pra gente localizar. Prudente é bem aqui, é na Coronel Galdino de Almeida, vamos lá. Eu vou colocar o pininho,
aqui, Cadeia Prudente, São Luís, aqui, Coronel Galdino de Almeida, adicionar um pino, aqui, ok? Beleza, adicionei o pino. Aqui, por lógica, eu já vou até fechar esse outro pino aqui, por lógica, ele já dá 16 km, mas 16 km é muito. Por quê? A lógica do negócio local é dominar a região, dominar o local, proximidades de onde esse negócio está. Então aqui, eu recomendaria aqui, em média, de 2 km no máximo. Adonis, 2 km é muito pouco. Ó, se você pensar, se meu pino está aqui, ele está atingindo todos esses quarteirões, tá bom? Então eu colocaria 2 km, por quê? Porque você, o objetivo do negócio local é aproveitar aquelas pessoas que estão próximas para comprar e adquirir coisas de negócios locais. Ah, Adonis, mas eu queria para minha cidade. Gente, esse vídeo aqui eu estou ensinando com uma verba reduzida de 10 reais, tá? E a lógica de um negócio local é ele ganhar território. Se você tem uma verba maior e quer atingir a sua cidade, você vai deixar na localidade da sua cidade. Você vai colocar aqui em cima aqui a sua cidade. Mesmo assim, independente, numa lógica de tráfego, você tem que ir ganhando território para poder tá crescendo a sua loja, tá bom? Um negócio físico. Então não abraça essa ideia. Ah, não, mas eu tenho gente de todo lugar da cidade, tá? Ganha primeiro aqui. Ganha primeiro em volta, em torno do seu negócio, e depois você pensa em ganhar a cidade, tá bom? Porque o entorno vai mostrar para aquelas pessoas que já estão ali, de repente ela vê a liquidação, ela já vai aproveitar para ir ali. As pessoas que estão todas nessa região, que mora aqui perto, que tem comércio aqui perto, então vai aparecer para essas pessoas. Então, publicar. Beleza? Agora vamos continuar o vídeo aí, seguindo a mesma lógica. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixe no campo de comentários. Deixa eu vou colocar para publicar aqui para eu chegar onde, para vocês entenderem como que ele vai fazer aqui. Coloquei para publicar, aí obviamente ele vai passar por uma avaliação. Eu vou fechar aqui, vou entrar, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui o próprio Facebook, o que que ele vai fazer? Ele vai dividir a verba que você tem nesses dois anúncios, tá vendo? Nós estamos em anúncios, ó, anúncios. Nós chamamos isso de criativo no tráfego. Ele vai dividir a sua verba entre os dois, mas não é só dividir, ele não vai dar 5-5 para cada um, mas ele vai começar a distribuir esses dois para aquele público que a gente escolheu, que foi o público, eu deixei um público aberto, porém aqui, como a gente colocou por data, ou por, como é que chama? Por idade, então vou colocar aqui também. Você pode colocar de 18 a 45 anos e mulher, tá bom? Obviamente, se você está fazendo para o seu estabelecimento, ou se, agora se você estiver fazendo diferente para uma pessoa estar prestando serviço, é legal você estar identificado para você saber exatamente o que está acontecendo. Então vamos lá. A verba vai ser dividida, só que o próprio Facebook, ele vai pegar e vai, aqui, ó, outra coisa, detalhe, ó, bom, é bom que aconteceu isso, mas eu já vou explicar. Ele vai distribuir esses dois anúncios pro público, e o que que vai acontecer? Vai ter pessoas que vão clicar mais em um anúncio, vão entrar mais em contato com você, e ele vai perceber qual é o melhor anúncio e vai realocar a verba específica pro anúncio que tiver dando mais resultado. O interesse do Facebook é esse. Agora vamos lá, eu coloquei para publicar, certo? Ele está em análise, só que eu coloquei para publicar a animação, tá vendo? Ó, o erro aqui, ó. Em rascunho. Quando está em rascunho, nós entramos aqui, clicamos, selecionamos ele, colocamos editar, certo? Ele vai abrir aquela página de novo e nós vamos colocar publicar. Porque eu coloquei para publicar só a animação. Então é importante também verificar isso. É que normalmente eu não faço isso. Normalmente eu sempre venho aqui, ó, depois que eu faço todos os anúncios, eu coloco às vezes 3, 4 anúncios no mesmo conjunto. Eu venho sempre aqui, eu clico aqui em campanha, que aqui é a campanha, aqui é o conjunto, que é onde decidimos o público, e aqui é o anúncio. E eu venho publicar, porque aí ele pega como se fosse um funil, ele pega tudo, tá bom?
Então vamos lá, dois anúncios, deixa eu fechar aqui. Então, tá vendo? Agora ele está em análise e aqui está em processo, que é de imagem, tá vendo? Imagem e animação. Se vocês quiserem saber quais são as métricas, como analisar a campanha, como otimizar a campanha, deixa aqui no campo de comentários que eu vou fazer um vídeo, faço um vídeo otimizando a campanha. Aí eu tenho que fazer mesmo uma campanha específica para um local, né? Eu fiz ali pro aluguel de veículos, mas isso daqui é para uma loja, eu só utilizei a página que eu já tenho, que já tem o WhatsApp, mas se vocês quiserem eu faço aí para alguma loja, tá bom? Então é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aqui no campo de comentários, ele vai estar em análise, tá bom? Daqui a pouco eles já vão aprovar, porque eu acredito que vão aprovar, porque eu tô tudo dentro das políticas. E não deixa de aqui, já aproveita, já curte, já compartilha esse vídeo com pessoas que você conhece, ajude outras pessoas da mesma forma que você está sendo ajudado gratuitamente. Se inscreve no canal para sempre ser notificado quando tiver um vídeo novo, tá bom? Então um abraço e até o próximo vídeo. Qualquer coisa deixa aqui, qualquer dúvida deixa no campo de comentários que eu mesmo vou olhar e vou responder para vocês. Um abraço!